Segura, clã. Eu vou fazer. O que vocês acham que eu vou fazer aqui agora? Vai ser um dos crafts mais esperados por mim mesmo, tá? Ó. Ó o gamer. Ó o gamer profitando. O gamer acabou de fazer 50 centavos e virar 5 dólares no CSGO.net. Fala do gamer, ó. Fala do gamer. É isso, cupom King, né? Guys, vocês preferem adesivo da Imperial Gold ou adesivo dos jogadores da Imperial Gold? O Gold do Fallen tá 250. O Gold do Bolt tá 100 reais. O Gold do Fer tá 172 reais. O Gold do Vini tá 252 reais. O único adesivo que eu já tenho é o do FNX. Agora, pra saber qual jogador vai ficar de fora da minha carta, não vai ser eu que vou decidir porque eu gosto de todo. Vai ser a roleta. Qual jogador vai ficar de fora? Fallen, Per, Bolt ou Vini? Vamos ver qual vai ficar de fora. O Boltalha foi taxado, velho. Faz AK, FNX, Per, Bolt e Vini. O Fallen é Alper. Visão. Mano, qual que é a arma que cabe 5 adesivos? Tem uma que cabe 5 adesivos, se eu não estou enganado, velho. O R8 cabe em 5 adesivos? Vamos ver se é verídico. Vamos colocar, sei lá, Cloud9. Cloud9. 3, 4. Quem tem outro Cloud9? O Penhag em Flames, só de sacanagem. Cabem 8 adesivos, velho. E fica de ponta cabeça um, inclusive. 8 não, 4 adesivos. 5 adesivos. Falei errado. Vocês querem que eu faça um R8 com todos os jogadores da Imperial? Não. O chat não quer, não. Tá, mas primeiro vamos fazer o que eu vim fazer aqui. Infelizmente, o Bolt foi taxado. O que eu vim fazer aqui, guys? Eu vim aqui pegar a minha AK Gold Gem. Vou raspar esse adesivo Gold que tem nela e o Unicórnio. E eu vou fazer a AK Gold Gem com os adesivos da Imperial. Inclusive, o primeiro já vai ser colado agora. Aonde que merece estar FNX nessa AK? Madeira, na bunda, no meio... ou próxima madeira? FNX merece a madeira? Madeira, madeira. FNX merece a madeira. Então vamos. FNX na madeira. FNX na madeira. Colado o adesivo que ontem estava valendo 10 mil reais. Colado. Manos, vamos trocar o Fallen pelo Bolt? Pelo simples fato do Fallen ser um Alper? Sim, merece. Justo. Tá bom. Esses adesivos, guys, vão abaixar o preço, tá? Conforme a galera vai ganhando, o preço vai sendo abaixado. Ah, então eu quero fazer uma igual a que você tá fazendo, ou em outra skin. Espera um pouco. Na hora que as cápsulas entrarem em promoção, vai abaixar o preço. É que eu tô querendo fazer, né? Pelo momento, muito foda e tal, tô querendo fazer. E vamos fazer o craft. Boltalha onde, guys? Boltalha onde? Boltalha na bunda, no meio ou na frente? Na bunda. Na bunda. Boltalha na bunda? Boltalha na bunda. Tá decidido. Fergode. Fergode no meio ou Fergode na frente? Frente, na frente. Ele é brabo, tá? E por último, mas não menos importante, tubarão linguiça. Está craftada a nossa AK. Está craftada a nossa AK Gold Gem. Se você for... Vou fazer até aqui agora. Só pra vocês verem que realmente... Aqui, ó. Hashtag 219. Essa daqui é a 1, né? A primeira. A 219 é a minha aqui, ó. Estilo do padrão 219. Só pra não restar dúvidas de que sim, essa AK minha é Gold Gem. E agora, antes de outra coisa, eu vou fazer uma homenagem a Fallen, tá? Fallenzão, você vai entrar aonde? Vou achar alguma coisa pra te colocar, Fallenzão. Talvez seja loucura o que eu vou fazer, mas Fallenzão merece estar ao lado de Mito Pacha Biceps. Fallenzão merece estar do lado de Mito... Não faz isso. Então deixa quieto. Não faz. O chat não deixou, tá? Fallenzão ao lado de Arte. Tá, vamos ver se vai ficar legal. Porra, Fallenzão aqui no meio ficou show. Eu não vou raspar o Duarte, velho. Eu não vou raspar o Duarte. Deixa eu ver quanto tá custando esse adesivo Duarte. Talvez eu possa reposicioná-los. 140 reais, velho. De um novo Duarte, 132 reais. Eu vou recompensar você, Arte. Eu vou recompensar você, Arte. Não fique triste comigo, Arte. Não fique triste comigo, Arte. Eu vou te raspar, mas vou te recompensar. Que dó, velho. Que dó, velho. Que dó, velho.
Falenzão no scope, mas irei recompensar o arte. Irei recompensar e vou colar agora. Artesão bolado aqui. E vou colar também artesão... Não, não vou colar na cara da cobra, não. Vai ficar aqui atrás, arte, ó. Aqui na bunda. Na bunda, o novo. Pronto. Ficou bonito, eu gostei. Estragou a skin. Quem tem que gostar é eu. Então, guys, ó. Fiz a Gold Gem com todos da Imperial, menos o Fallen. Fiz a Alp com o Fallen e o Art. Agora vamos ver como ficou esse craft nas duas skins. Você já viu a nova Sucuri Cuspidora de... Primeira, a Alp. Vamos ver a Alp primeiro, velho. Tá aqui, Fallenzão no scope. Deixa eu ver se recarregando melhora. Tá, recarregando melhora. Quando inspeciona assim, não dá pra ver muito bem. Mas será que não é a claridade? É. Aí, ó, mudei de mapa, o chat pediu o mapa 5. O Fallenzão lá no scope não ficou muito visível, mas na hora que a gente recarrega, ó, dá pra ver nitidamente. Tá legal. Agora vamos de AK Gold Jam. Pimbale. No! Mano, só o adesivo do Boltz que ele podia ter escrito com uma caneta mais grossa. De resto, tá perfeita. Perfeita AK Gold Gem. Temos FNX na madeira, Fergod logo atrás, Vini Tubarão Linguiça e Boltz por último. Talvez a gente tivesse realmente que ter tirado o Boltz e ter colocado o Fallen. A roleta da sorte tentou nos avisar. Quando tá na posição default, ó, pra trocar tiro padrão, os adesivos têm um realce maior, fica mais brilhante. Quando inspeciona, bate o sol, pá. Fica tudo destacado. Mano, 10/10. E agora, antes da gente terminar, eu quero pegar uma skin pra sortear pra vocês. E eu vou tentar pegar essa skin pra sortear nesse vídeo pra vocês, lá no meu querido CSGO.net, onde o gamer acabou de profitar. Que isso, papito? Alguém entrou aqui no CSGO.net pra ganhar skin, tá? Olha o tanto de faca. Tumba, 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 tumba. Tudo no aprimoramento. Agora, guys, o que que eu vou fazer? Vou depositar com o cupom KING. 100 doleta. O cupom KING vai me dar 40% de bônus. 100 dólares mais 40%, 140 dólares. E agora eu vou tentar pegar uma skin pra sortear para vocês. Eu tô preferindo Pix. Aí, Saulão, como é que eu preencho as informações do Pix? PixKey, você vai colocar... Eu costumo colocar o meu CPF, ok? Mas você coloca a sua chave Pix da conta que você vai estar realizando o pagamento. E-mail, seu nome, seu último nome, seu CPF e a sua data de aniversário. Ó, guys, já paguei aqui, ó. Pra vocês verem como que o IOF realmente é muito reduzido no Pix. Tá aqui, ó, R$501. O dólar tá 5 praticamente. Eu depositei 100 dólares e cobrou 500. Então tá tipo... Conversão tá pau a pau, tá muito show. E agora a gente vem aqui, ó, back to shop. Your payment has been successful. E olha o Paiva profitando, 47 dólares virou 140. Tá aqui, guys. Agora eu quero uma skinzinha pra sortear pra vocês. Qual skin que eu quero? Uma AK Case Hardened. A mais barata é 233 dólares. Tá, vamos tentar com 2%. Mais 2%. E agora é a tática do inscrito profitador, velho. 15%. É pro chat. É pro chat, merece. O chat merece. Foda-se, o chat merece, velho. O chat merece. Pagamento com sucesso por Pix. Temos aqui mais uma tentativa da Case Hardened. Eu vou manter nos 3%, tá? Vamos só ver na onde que parou isso aqui, velho. Longe. Longe. Vê isso aqui. 10% ia, velho. Papo 10. Se na segunda tentativa eu tivesse chegado, colocado isso aqui, ó, 10%, e clicado, tinha dado bom, velho. E olha lá! Ganhamos a AK do chat!
Vamos aceitar aqui a AK de vocês. Ela veio nova de fábrica. O nome Juguete Anal Alemão. Ok. Ela vale R$2.500. Como faz pra participar do sorteio dessa AK de R$2.500? Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, deixa um comentário nesse vídeo de incentivo à Imperial pra eles serem campeões e pronto. Like no vídeo, se inscreve no canal, comentário no vídeo pra incentivar a Imperial. A gente depositou R$1.000 e tiramos uma AK de R$2.500. E agora vamos vê-la dentro do jogo. Ó! Mano, ela não tá Blue Gem, mas tá com bastante azul. Float 0.02 e vale R$2.500. Lembrando, eu, Saulo, estarei no Major e vou trazer vlogs para o canal, ok? Vou trazer vlogs para o canal, então fica aqui o convite de Saulo para vocês acompanharem os vlogs do Major no canal do Saulão, fechou? É isso, meus lindos. Esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta o like, se inscreve no canal. Eu vou indo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens! I cannot really been addicted to you. My attention I've been giving to you. Caught up in my feelings, I got feelings for you. Caught up in my feelings, I got feelings for you. On my mind, I can't lie.